Estou aqui com o Rui Drummond e Rita Saidi. Eles também passaram à próxima fase. Era isso que esperavam? Tinham confiança que passariam esta noite? Porque a noite correu-vos bem. É verdade, correu bem. Temos sempre aquela indecisão, se ficamos ou não. Porque as coisas mudam e na hora da verdade logo se vê, né? Porque podemos ter contratempos e coisas assim. Mas sim, tinha um bocado de confiança em mim. Há de algum momento na vossa atuação que vocês achassem, se calhar conseguia ter feito melhor aqui ou melhor ali? Rui? Pá, eu tenho sempre essa sensação em muita coisa, né? Eu sou o meu maior crítico, nesse caso de mim próprio, sou sim, eu ali aquela altura que se calhar, sabes, aquela, não foi? Naquele bocadinho? Lembra-me lá, foi naquele, quando é que foi? Há pouco estava a ouvir na Antena 3 e olha, foi, fico sempre, ali devia ter feito, é sempre. Estava a brincar, eu não detetei nada. Mas acho que é ótimo nós sermos assim, sermos críticos connosco próprios, porque antes de mais não podemos pensar que... Ele está a dizer. É que o Diogo Beja está aqui com a emissão em direto ao mesmo tempo e nós estamos a ouvi-lo. Vós. É isso, estava a dizer. Portanto, temos de ser críticos sempre. Nós próprios, sempre. Acham que a vitória vai ficar na vossa equipa, Rita? Ai, eu acho. Eu confio na minha equipa. E o nosso mentor é o maior. Como é que vocês vivem com isto de serem, ao mesmo tempo, companheiros de equipa, mas adversários? Não deve ser fácil. Epá, não é, porque nós já somos aqui uma família e a nossa equipa é uma família bem grande e unida e queremos sempre que todos ganhem. Mas não vai ser possível, eu não sei se já sabiam, é uma regra do programa, não podem ganhar todos. Ganhava-se por equipa. Por pontos, não era? Acho que podia ser, não. Como é que é fazer parte da equipa do Anselmo? O que é que ele vos transmite? Pá, é brutal, adoro estar nesta equipa, não me arrependo em nada de ter escolhido o Anselmo como meu mentor e por ter os colegas fantásticos que tem e por vivermos momentos brutais e por ele nos ensinar e nos passar tudo o que é necessário, tudo o que nós precisamos. Qual é o principal conselho que guardas do Anselmo? Epá, são tantos que agora não me lembro nenhum. Já vi? Depois escreves um livro. Já, vou escrever um livro. Olha, aqui alguns comentários deles sobre vocês. O Anselmo diz sobre a Rita: 16 aninhos e a fazer isso tudo, eu quero te ver nos 20. Ainda, Marisa Liz diz que adorou a tua energia e que elogiou a escolha musical dos Beatles. Como é que é feita a escolha musical? É mesmo vossa? Há um longo processo que está em segredo entre mentores, cantores, tudo, toda a gente. Então não podes divulgar, não é? Ui, mas achas que isso pode influenciar, de facto, a escolha do público, por exemplo? Como a música é menos popular, se calhar não atrai tantos votos. Eu acho que o The Voice Portugal tem uma grande vantagem, que temos público de todas as idades, portanto acho que isso nunca vai acontecer. E as pessoas estão mesmo a ouvir a própria pessoa e não, às vezes não interessa se a música é dos anos 50, se a música é de agora, o que interessa é quem está a transmitir o sentimento com aquela música. Também tenho aqui coisas sobre ti. O Reininho diz: ruído de inveja, espero que chegues à final. E o Anselmo diz: em termos técnicos não houve nada a apontar, o Rui é um cantor nato. Vocês estão... Ficam muito babados com estes comentários. Claro, é óbvio, né? Estão de elogiar. É só não fazemos assim porque fica mal na televisão. Entendeu? Mas eu vou já sair daqui e depois podes-te babar à vontade, está bem? Muito obrigado. Até já. Não vão a lado nenhum, está bem? Fiquem aqui.